Verifiquem armas e equipamentos. Os aviões estão se preparando para a mobilização. Inimigo chegando na AO. Estou atirando em mim! Contato! Soldado inimigo a caminho! Atirador derrubado! Granada lança! Lançando combustão! Levanta fogo! Soldado inimigo a caminho! Pronto, chega de brincadeira. Agora vamos fazer isso de verdade. Vá para a localização do alvo. Deixa eu falar. Entendido. Avançando. Eu tenho as suas coordenadas. Bem, pessoal, vamos trabalhar. Soldado inimigo a caminho. Acima! Cristina, contato!